partida que foi disputada no Batistão. O time do Vitória vem Luzia. O cruzamento sai da direita, o domínio, preparo para trás e a finalização, chute pro gol! Luana! Patada das Leoas! No meio-campo, a equipe do União. Saiu errado, vem o Vitória, o passe com a Beiral, é agora! Gol! É o Vitória seguindo no ataque. A bola preparada mais atrás com a Luana. Luana finta, Luana bate pro gol e ela passa à esquerda. Vai gastando tempo o time do Vitória. Conduz aí Luana. Tira o lançamento na extrema direita. A bola vai chegando lá na ponta. Levantamento, nada. Veio por baixo, Cíntia bateu e a bola ficou. Leila sai chutando pra frente. No kick da bola ali, a Camila ia se complicando, mas aí na sequência chega roubando a bola de volta a Luana. O primeiro dela na tarde de hoje, o terceiro do Vitória no placar. Ganha confiança, apara a bola ali com a Bruna. Luana, de primeiro. Vitória tá jogando bola, tá? Joga a bola, Leoas. De menor.
Thalita, de primeira para de menor, a linha de fundo se aproxima, ela toca pro meio. Confiança. Iana controlou bem, tocando pelo meio com a Luana. Lá na direita, bem ali, a finta da Laila. Luana. Vitória vai trocando passes. De novo vai acampando, vai alugando o campo de ataque. Chega a Thalita na linha de fundo, teve desvio. Contrato com a bola, importante investir nisso. A Luana, Milena Bispo, também Ana, Thalita, tá lá do lado esquerdo, cruzamento pra área, desvio de cabeça e a bola passa à direita do gol. Lançamento, bola pra área, na entrada da área. Toca de cabeça, escora. Aí o Vitória ainda tenta o chute, Cíntia faz a defesa.